Vou tomar na frente aqui, mexer.
Ah, that mother keeps balls with you. Eita, ó, os bichos tiram um daninho aqui. Eu mato eles aqui. Ah, esse aqui é bom, ó. Vamos ver se dá pra equipar os negócios lá. Cai, agora vai, ó. Ah, tá ali, ó. Não tem como eu vender o que eu não quero usar, sabe? O barco tá escrito de espada, de 3 espadas, eu só vou ficar com ela, né? Porque vender o resto. Vamos ver aqui, ó. Ah, bem aqui, ó. Dá pra vender o que eu não. Já que já deixa marcado que eu não tô usando aqui pra vender. Já vou vender essa espada de madeira aqui. Aí de volta eu já tô usando. Ah, já compra a armadura aqui, aí a gente já passa a missão. Essa armadura aqui não é possível.
de espada eu não entendi, como assim? Eu equipei essa espada, 16 de dano, né? 7 de HP. Aí tem essa outra. Tá mais potente. Ah, tá certo, mas ela não dá vida. Ah, outra, vou deixar ela aí. Mas ela é um pouco mais. Vou colocar com ela aqui pra ela dar cada vez. E passa uma missão também. Aí parece bom, ó, dar uma espada. Se você tivesse com bem a informação da espada aí. Cadê um capacete? Ah, tá, aqui mostra como usa. Ah, mas tá mostrando. Deu uma mergada. Ah, mas parece que não tá dando vida. Ah, tá certo. Vai dar mata esse bicho agora?
missão é pra matar aquela cobra ali mesmo, ó. Eu acho que passou. Aí passou, dá pra matar a cobra mesmo. Que é basicamente ficar lutando com esse bicho aqui até chegar no level 10. Thank you.
Melhor, né, mano? Demora demais voltar pra vocês. Melhor já. Um pouquinho,
Acabou o outro, eu levo o máximo.
dungeon que a gente pega 5 tiros. Agora aí passar o resto depois, salvar aqui. Vou mandar 10 anos.